volta com Geração. Hoje nosso papo é o Plus Size. Ô Rafa, a gente falou um pouquinho das Plus no primeiro bloco, mas nós explicamos direito. O Das Plus é um site voltado para o Plus Size? É, assim, inicialmente foi voltado para o Plus Size, né? Porque além de eu dou consultoria na área, né? Eu sou consultora, gestora de marca, né? Então eu dou consultoria para marcas e consultoria de estilo também. O Das Plus, inicialmente, eu sou modelo. Então, inicialmente, começou Plus Size. Só que aí, a gente tem lá 8 editorias, né? Então, é um site basicamente feminino. Então, fala sobre saúde, beleza. E aí, outros grupos que se sentiam alheios à moda, foi até interessante a gente ter falado, que pessoas baixas também têm problemas, ou pessoas mais magras e tal. Outros grupos que se sentiam alheios à moda começaram a nos procurar e mandar mensagens. Então a gente recebeu mensagens, a gente teve um diálogo muito próximo com grupos de luta negra, né? Grupos de trans, grupos de pessoas que são muito magras, de pessoas que são muito baixas. Vocês até falam lá no site, né, que é ressignificar a dar moda. Outro significado à moda, né, gente? Que essa é a moda mais próxima da nossa realidade, da precisa. Nossa, né? Depois, Fernanda, que do surgimento mesmo, da força de redes sociais, o que aconteceu? O consumidor, ele não aceita mais, assim, que o produto venha, porque algumas marcas acham assim, olha, eu tenho um produto bom, então ele vai ser consumido. Não existe mais isso, né? Então hoje, o consumidor praticamente determina o que você vai produzir. A moda tá muito mais assim, aquela, eu acho que as meninas, elas podem até falar um pouquinho disso, né? Tá muito próximo do que eu sou, né? Da identidade. Da identidade da pessoa, buscar a identidade mesmo. Se você não se identifica com o que está passando, não lá, se identifica, né, e vai para a internet, vai para redes sociais, vai reclamar, vai cobrar. Né? Por isso que a moda está com um outro momento, né, Alice? Eu acho, até só para completar, que o movimento Plus Size e outros movimentos de minoria tem a ver em acabar com padrões. Porque esses padrões impostos pela indústria da moda e outras indústrias não refletem uma realidade. Você vê, no Brasil, por exemplo, a maioria da população está acima do peso. Então, como é que o padrão de tamanhos é 34, 36, 38, 40? Isso é totalmente contra o que a gente vê. Eu só fui em muitas horas que eu falei, só vai até o 40? Mas o 40 não dá em mim. Exatamente. Tem marcas que só vai até o 40. Então, não, a gente, né, a diversidade, quando a gente fala de democratização da moda, é representar a população. Inclusive, lá no desfile do Miss, né, a gente teve a gente teve mais 2 desfiles. Um desfile da entidade que foi beneficiada com a renda do concurso, e que foi a CAP, que é uma casa de acolhida de crianças com câncer. E um outro desfile, que é de iniciativa do Ministério Público, que é a campanha Que Diferença Faz. Então, assim, teve desfilando cadeirante, teve desfilando plus de muleta, né? Teve desfilando pessoas com estética afro. As lutas são completamente diferentes, né, Fernanda? Assim, claro que a gente não está querendo comparar aqui a estética afro com síndrome de Down, com cadeirante. São completamente diferentes. Mas a gente quis mostrar com esse desfile que todos consomem moda, todos podem consumir moda, tem o direito de consumir. Você, por exemplo, Jaqueline, acabou que você representou também, né? A moda afro, né? Os afrodescendentes, ela acabou que ela fez esses dois papéis, exatamente, né? Exatamente. Isso foi interessante. Você quer fazer uma pergunta, né? Eu queria fazer para a Jaqueline inicialmente, mas eu acho que agora qualquer uma vai poder responder. Que é se existe um padrão para ser modelo plus size. Que existe um modelo normal e tal, todas aquelas padronagens. Quer saber se tem para ser modelo plus size. Não importa se ela é um manequim muito maior, mas que ela tenha uma harmonia corporal, uma harmonia das formas. Porque é mais interessante para fotografar, né? A modelagem mesmo, né? Fica mais correta. Mas existem modelos que não têm uma proporcionalidade tão bem definida, mas que de alguma forma representam alguns padrões. Por exemplo,
pessoas que têm um seio muito grande. E como é que é isso, Alice, no dia a dia da loja? A gente busca também a atitude, a personalidade da modelo. Às vezes isso conta até mais do que, por exemplo, ter as medidas exatamente coordenadas com a nossa tabela. Às vezes mais importante do que você estar com as medidas ou ter uma cor de cabelo, uma cor de olho, é a marca enxergar em você uma atitude que está alinhada com o que a marca quer mostrar para o mercado. Você teve que pegar um pouco isso, né, Jaqueline? Porque você falou que treinou para... preparou, né? Exatamente. E um dos meus prêmios, assim, do primeiro concurso que eu participei, foi eu conhecer o Das Plus. Que através do Das Plus eu pude me profissionalizar mais, poder conhecer mais através da Rafa, da Silvia, que sempre estão me ajudando. A Silvia é outra idealizadora do Das Plus, Silvia Neves, que é a atual Miss Brasil Plus Size Sênior e é a maior top model hoje do Brasil em atividade. É a maior modelo plus size do Brasil em atividade. Ela é linda. Quem realiza mais trabalhos. Referência, né? A Silvia é uma referência. É uma referência. E eu queria perguntar como que você iniciou esse projeto, porque você é formada em administração, várias coisas, eu já estava me perguntando, gente, o que ela não faz? E eu queria saber como que você quis ir para essa área, foi por questão de mercado que você viu que realmente estava faltando ao projeto nesse sentido, ou um desejo próprio, como que surgiu isso? Na verdade os cursos que eu fiz todos eram muito voltados à área de estética e comunicação, né? Então, assim, letras, rádio, TV, administração, acaba que envolve na administração, especializei em gestão de marcas. Na verdade, eu trabalhei a vida inteira no comércio. Eu sou modelo profissional há 18 anos, né? E só que eu era modelo convencional, né? Então, eu era modelo magra, né? E aí, eu trabalhando no comércio, gerente de loja, de shopping, muito tempo, eu comecei a perceber que a maior parte das pessoas que entravam na minha loja eram pessoas que usavam acima de 44. Então, a loja era uma loja de confecção própria. E aí, eu não perdi a venda. Então, eu não vou perder venda, eu vou confeccionar. Aí, eu fui tendo conversas com modelos. Isso, gente, tem 15 anos. Né? Trabalhei também numa grande multinacional, numa grande rede varejista. O pensamento de multinacional, de varejista, é muito diferente, né, Alice? Então, assim, já está à frente, já sabia, já existia uma previsibilidade que o plus size identificou essa necessidade. Então, eu já estou com isso familiarizado, já tem muito tempo. E aí, eu percebi que a maioria era né, plus size e comecei a pesquisar e tal. E calhou de acontecer comigo de ter um problema de saúde e ficar na silhueta plus size. Então eu continuei o meu trabalho de modelo, só que como modelo plus size. Gente, nós vamos agora para um rápido intervalo, já voltamos com as perguntas dos nossos estudantes de moda aqui. Geração volta em instantes.